Fala galera, beleza? Aqui quem vos fala é o Renato Edifica. Pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou ensinar para você como é que a gente faz um contrapiso de concreto, tá? Todos os detalhes, a colocação das mestras, o alinhamento delas, o nivelamento, a utilização dos grampos de fixação para poder colocar as lonas no local, para poder deixar ela presa, a colocação das mestras através de grampo, que é o que a gente tem mais fácil hoje. Todos esses detalhes eu vou mostrar para vocês nesse vídeo, então vem comigo. Bom, dentre as várias etapas de execução de um contrapiso, a primeira coisa que nós devemos fazer é a regularização da base. Nessa fase de regularização de base, nós tiramos todos os excessos de materiais que tiver. A gente vê se tem muita terra ou se tem pouca terra. Em algumas situações é necessário que a gente coloque mais terra em alguns pontos específicos e em outras é preciso que tire. Partindo desse primeiro princípio, que a gente fez a regularização e retirou todo o excesso e colocou onde não precisava, a gente vai partir para a parte de fazer a compactação. E essa compactação ela pode ser feita de forma manual, utilizando batedores, ou pode ser feito utilizando também um sapinho, ou até também utilizando uma placa vibratória. Depende de cada tipo de situação, tá bom? Na próxima etapa, agora você tem que fazer a proteção do seu concreto que vai ser lançado ali. E essa proteção é feita por intermédio da aplicação de uma lona. Você pode escolher uma lona pode ser preta ou azul, amarela, vermelha, qualquer cor. Essa lona preta é o que a gente mais utiliza e vai espalhar essa lona ao longo do perímetro onde vou ter esse contrapiso de concreto. Além de espalhar essa lona, você precisa que ela fique fixada no local e não se mova dali na hora que você for fazer a questão da sua concretagem. Então eu recomendo a utilização desses grampos em U, que você coloca a lona, posiciona ela nos locais certos, depois vem com os pequenos grampos, uma peça em U, apregando nos cantos, esticando a lona para ela não se mexer mais, como você está vendo aí. Feita essa etapa de esticar todas as lonas, deixar ela tudo alinhado, agora a gente vai fazer uma das partes mais importantes do contrapiso, que é garantir o nível dele, através da colocação dos pontos de níveis ao longo da edificação. Você tira a referência de um ponto da sua edificação, e esse ponto que você retirou, você distribui ele ao longo de toda a edificação para poder fazer o seu contrapiso. Você que está chegando aqui no nosso vídeo agora, está de repente conhecendo o nosso canal, nós temos vídeos aqui de todas as fases de obra. Inclusive, eu vou deixar aqui um vídeo que eu acho que ele explica muito bem como é que bate toda essa questão de nível, que você pode, quando terminar esse vídeo aqui, para complementar, assistir ele. Vou deixar na descrição do vídeo e vou deixar também no card, tá? Princípio de um contrapiso nivelado é o nome do vídeo. Você vai assistir ele e vai verificar como é que faz para transferir os pontos ao longo da sua edificação. Tudo jóia? Certo. Esse é um ponto referencial que eu transmiti através do primeiro ponto que eu saí no batente da porta. Uma vez que eu distribuí esses pontos, a gente verifica a espessura que vai ser determinado a altura desse concreto. Esse concreto, no caso que vamos fazer aqui, vai ser um concreto de 10 cm de espessura. Então a gente coloca essa espessura com a trena e marca do nível para baixo e verifica o comprimento certinho da altura do nível. Feita essa etapa agora, a gente vai distribuindo as mestras, primeiramente nos cantos das edificações. Em um canto, no outro, do outro lado, em todas as extremidades do canto das edificações, a gente coloca um ponto de nível. Esse ponto de nível, posteriormente, nós vamos utilizar ele para poder esticar as linhas. Como você está observando aí, nós vamos utilizar também um grampo feito com ferro de 5 mm para poder fixar essas mestras. Esse modelo que nós estamos trabalhando é um modelo muito inovador, que ele permite que a gente ganhe muito tempo na hora de for fazer a colocação dessas mestras. Porque uma vez que você aprega o grampo na altura certinha, além de ser fácil, ele já fica fixo, não se move mais para canto nenhum. Depois de fixado o primeiro grampo, a gente prende uma linha na extremidade dele até a extremidade do próximo grampo, que está no outro lado da edificação, e estica bem essa linha. E aí a gente vai pegar um sarrafo grande, e esse sarrafo você vai medir a distância entre uma mestra e outra, e intercalando mestras no meio da edificação até chegar à outra extremidade dela.
Pronto, olha só, o detalhe que a gente precisa se atentar é sempre observar na hora que for fazer a colocação desse grampinho do meio, que a linha tem que estar livre nesse grampo aqui. A gente tem que bater a linha assim, ó, e ele está livre. Ele está colocando lá, ele está batendo, por isso que está vibrando um pouco. Deixa ele deixar ele reguladinho que eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Pronto, ele virou lá. Conseguiu virar. Tá vendo? Eu tô batendo a linha aqui, ó. Ela tá livre. Nem tá pegando, nem tá muito afastada também da linha. Aqui eu tenho a espessura do meu concreto todinho que a gente vai definir. Em um vão como esse, por exemplo, a gente tem uma mestra ali, outra mestra no canto e outra mestra ali na lateral. De acordo com o tamanho do sarrafo, às vezes precisa você colocar a mestra no meio. E se for um sarrafo um pouco maior, às vezes não precisa. Como nós temos um sarrafo aqui que é de 3 metros, só que ainda não dá de um lado pro outro, né? Então a gente teve que colocar essa mestra intercalando e depois a gente vai finalizar só colocando as outras mestras ali. Então o processo de aplicação da mestra é dessa forma. Essa mestra aqui, você pode fazer ela utilizando bloco, pode fazer ela com massa também, porém, eu acho mais eficiente fazer dessa forma aqui, ó. Colocando ela fixada no chão, porque aí é rápido você colocar ela e você pode utilizar resto de ferro na sua obra e poder fazer esse tipo de execução aqui, tá? Um pedaço de ferro que sobrou aqui, ó, lá você usa, faz uns grampinhos como esse daqui, ó, fixa na terra e aí você tem todo um alinhamento que você precisa para poder fazer o seu contrapiso, tá bom? Então, se você estiver gostando do nosso vídeo, eu queria convidar você para deixar o seu joinha, porque cada vez que você deixa o joinha, o YouTube acaba entendendo que é um conteúdo agradável e recomenda o nosso vídeo para milhares de outras pessoas. Pronto, feita essa etapa, agora a gente vai para a etapa de lançamento do concreto. Para poder, o concreto que nós estamos utilizando aqui é um concreto de 15 MPa, é um concreto que já vem pronto, usinado, já vem pronto de fábrica, a gente vai fazer apenas o processo de lançamento. Para poder utilizar esse tipo de concreto, quando ele vem, é necessário que a gente faça algumas avaliações nele e algumas verificações. Para isso, eu vou deixar o Anderson explicando o que a gente faz inicialmente para receber o concreto. Fala galera do canal Renato Edifica, aqui quem fala é o Anderson, estagiário da empresa. E vim aqui mostrar para vocês uma coisa que você tem que se atentar assim que você for fazer uma concretagem na sua obra e receber um caminhão desse de bitoneira. Primeiro, você vai recolher a nota na mão do motorista. E você vai olhar todas as especificações. A primeira coisa que você tem que olhar assim que recolher a nota é se o lacre que vem ali na despejadeira da bitoneira está compatível com o que está na nota. Nesse caso aqui temos um lacre com a numeração 41-15-519. Na nossa nota também está o mesmo número. Isso quer dizer que esse caminhão foi justamente direcionado para a nossa empresa. A segunda coisa que você tem que verificar foi a saída do concreto de lá. Quando você solicitou o concreto ia sair uma hora, o concreto aqui tem um prazo de 2 horas. Caso esse caminhão bitorneira chegue, ultrapasse esse horário, você não precisa receber na sua obra, porque segundo a norma, quando você ultrapassa esse limite, o concreto já entra em estado de vencimento. A segunda coisa que você tem que ver é se o MPA do concreto que você pediu, a resistência do MPA que você pediu, quando solicitou, está compatível a que vem na nota. Pronto, você viu aí o nosso estagiário de engenharia explicando todo o processo que é necessário se fazer para poder verificar o concreto, se está tudo ok, tá bom? Agora a gente parte para a etapa da gente, de fato, começar a despejar o concreto nos carrinhos e levar até o local onde ele vai ser aplicado. Nessa etapa de lançamento, primeiro a gente começa colocando o concreto nas mestras do canto. Coloca o concreto apenas na mestra, porque você vai criar essa mestra e a mestra é quem lhe dá a direção para você garantir o sarrafiamento do concreto e garantir a sua altura de uma forma eficiente. Pronto, olha só. Vamos começar agora a fazer o processo de lançamento do concreto. A primeira etapa que é necessário a gente fazer para poder concretar um piso é concretar as mestras e depois a gente vem passando o meio. Então o processo é o seguinte, olha só. O profissional vem entre uma mestra e outra aqui, ó, tá vendo? Ele começa a jogar no canto aqui, ó. Então fora, daqui até lá, ó, ele vai preencher todinho pra depois a gente vir sarrafiando por ela. A gente tem 3 linhas de mestras aqui no nosso contrapiso. Tanto essa linha do canto, uma linha daqui e essa linha do meio aqui, ó, tá vendo? Então o processo inicial é a gente fazendo todo esse preenchimento das mestras para em seguida a gente ir fazendo o sarrafiamento. Acompanhe aí junto com a gente fazendo esse preenchimento de todas essas mestras. Thank you.
Preencheu toda uma mestra de um lado, a gente vai dar continuidade preenchendo essas mestras no meio também. E na sequência, a gente faz a mestra do canto para poder finalizar a questão inicial do lançamento do concreto. Pronto, feita essa etapa de preparação das mestras, agora a gente vai começar a lançar o concreto no meio e fazer de fato o sarrafiamento. Existem umas coisas que a gente deve levar em consideração na hora de fazer o sarrafiamento para esse processo dar certo e a gente não afundar o nosso contrapiso. Acompanha aí junto comigo. Olha só, no processo de concretagem, a gente divide basicamente em duas etapas para poder garantir o alinhamento do concreto. Na primeira etapa, você acompanhou aí, que a gente faz o lançamento somente na direção das mestras. A gente preencheu as mestras, tanto a do canto, a de um lado e depois a do meio. E agora o profissional vem jogando o concreto e o outro vem já puxando o concreto na altura. O meio certinho onde a gente passou a mestra aqui, ó, é onde você vai garantir o alinhamento. O sarrafo não pode afundar nem para um lado nem para o outro. Ele vai suavemente dentro do concreto correndo para ele garantir um alinhamento. Ó, quem dá o alinhamento do concreto é esse processo que a gente faz aqui. Ó. Pode jogar aqui, varão. A gente já vai puxando o excesso, deixando mais ou menos na altura com a colher aqui. E aí a gente vem com o sarrafo aqui. Ó. O sarrafo ele tem que ser... Ele tem que ser de forma leve, você não pode fazer peso na mão aqui. Então você vai pegar aqui, ó, e vir suavemente, sendo que ele não pode afundar essa mesa daqui, ó, e nem a de lá. Então você vai aqui nesse processo aqui, ó. Ó. Você dá uma inclinada assim um pouco no sarrafo, é melhor para ele correr. Em vez de ser retinho assim, ó, você inclina um pouco assim, ó, e aí você vai, ó. Ó. Sempre fazendo esse movimento para lá e para cá, para esquerda e para direita, ó. Esse movimento para lá e para cá faz com que o concreto vá se acomodando. Aí você vai, ó. Chegamos à reta final de mais um vídeo e nesse vídeo eu ensinei para você tudo o que você precisa fazer para poder realizar a concretagem de um piso, tá? Nós utilizamos aqui
um concreto, já que já veio pronto, já veio preparado, mas se de repente você quer fazer o seu próprio concreto em casa, eu vou deixar aqui um vídeo no nosso aqui no card e abaixo na descrição, onde eu ensino como é que faz também o concreto, a quantidade de cada elemento que você pode utilizar para poder fazer uma concretagem, tá bom? E se você ficou com alguma dúvida na execução desse vídeo, eu queria convidar você para poder deixar os comentários aqui, porque através do seu comentário eu percebo quais são as dúvidas e no que a gente precisa melhorar no próximo vídeo. Mesmo que eu não tenha tempo de responder todos os comentários, eu leio cada um deles, porque é através de cada comentário que eu consigo melhorar e entregar realmente aquilo que vocês estão buscando aqui no nosso canal. Se você gostou do nosso vídeo, eu queria pedir para você deixar o joinha. Seu joinha, ele é muito importante, porque o YouTube entende que é um conteúdo relevante e acaba levando o nosso vídeo para milhares de outras pessoas. E sendo assim, a gente tem a chance de levar a nossa mensagem para várias pessoas no Brasil e no mundo. E você que chegou aqui no nosso canal pela primeira vez, eu queria dizer para você, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Volte quantas vezes for necessário. Quando sentir no coração de se inscrever para ajudar a gente no projeto de estar transmitindo conhecimento, vou ficar muito feliz, tá bom? Então é isso aí. Vou ficando por aqui. Um grande abraço para você e até o próximo vídeo. Fui!